Hill's nuclear weapon. Okay, here we go. Take him out. Good kill. Good kill. E aí galera, tudo bem? Aqui é o Headshot RJ com mais um vídeo para vocês. E neste vídeo, uma gameplay de Mars. E o Mars, galera, tá tendo muita novidade. Esse é o novo modo Operações Especiais. E eu tô no mapa Submarine Strike, que é um mapa muito show de bola. Eu já vi alguns vídeos e li sobre o mapa. Essa é a primeira vez que eu tô jogando. Tô matando geral, velho, tô matando geral. Um cara ali. E muito tempo que eu não jogo Mars, cara. Mas tô jogando muito bem aqui, ó. Tô dando alguns headshots. E eu vou trazer mais vídeos pra vocês. Ah, uma coisa muito interessante. Eu tô usando o sistema de gravação do próprio jogo. Eu não usei o Fraps. Não usei nenhum programa. Tô usando o próprio recurso do jogo. Que o Mars tem um recurso que dá pra você gravar suas gameplays. Ó, head lindo, hein. Aí eu queria o feedback de vocês referente à imagem, referente ao som. Só uma coisa de ruim que o jogo só grava em 30 FPS, então só tem esse prejuízo aí, essa coisa negativa, não prejuízo não, essa coisa negativa. Deveria ter a opção de você setar lá o FPS se você tem uma máquina boa, uma máquina melhor. Mas acredito eu que o gráfico continua maneiro, pelo menos aqui que eu tô vendo e jogando. E cara, pra mim parece que não tá gravando. Tomara que esteja saindo a imagem. Nossa, que head, hein. Tá de boa aqui pra mim. Caraca. E a primeira vez que eu tô jogando, não sei o que vai acontecer. Não sei se vai ficar muito tempo essa gameplay. Não sei nem quanto tempo é. Mas eu vi algumas imagens e vídeos. Parece épico, cara. Dá uma granadinha. Opa, sou eu, hein. E a gente tá no PvE, né? Que é Players versus a Máquina. Pra quem não conhece, no Mars são dois modos, né? PvP, é Player versus Player. E o PvE, que é o Player versus a Máquina, um ambiente, né? A tradução em inglês seria Player versus ambiente, que seria os bots. Seria a máquina, ó. Só head. Eu joguei também um deathmatch, tava maneiro. Joguei bem, porque na época que eu parei de jogar Mars, cara, tinha muita gente full cash, então tava meio desleal, não sei como que tá agora. Eu sei que tem muitos itens novos. Se você tem algum item que você queira que eu faça algum vídeo sobre, sobre esse item, pera aí que tem um cara grandão ali, velho. Você coloca aí nos comentários. Deixa eu matar esse cara aqui. Ai. Mata, mata. Morre, morre, morre. Caraca, a mulherzinha não mata o cara, velho. Matou. E se você tem algum item que você queira que eu faça algum vídeo falando sobre ele, coloca nos comentários aí que eu vou analisar. De repente eu faço um vídeo com esse item, sobre esse item, uma análise de, sei lá, uma análise de uma arma, de um personagem. Quais são os melhores personagens, não sei, vocês que sabem, hein. A galera que tem jogado Mars direto, eu tô meio sumido, então teve muita novidade. Teve muitos modos novos aí. E eu não sei o que eu vou fazer agora. Eu vou pra lá pra ver se tem algum item. Bora pra ali, não, acho que ali não... Será que ali dá pra passar? Não dá não, bloqueado. Deixa eu pegar uma munição. E galera, se ficar muito longa, de repente eu posso cortar algumas cenas, tá? Beleza, vamos à segunda parte aqui. Vamos ver o que, que tem. Caraca, meu irmão, ai, abaixa. Granada, granada, granada. Ai, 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 ai. Toma. Mata geral na granadinha, hein. Porra, acho que eu não acertei ninguém, cara. Ah! Vamos lá. Toma, toma!
Ali ele... Nossa! Que head, velho. Ih! Errei tudo ali. Toma! Opa! Toma! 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 E agora só tem uns grandões lá, ó. De longe essa arma não é muito boa não, velho. Vamos pra lá. Caraca, tô ceguinho, velho. Cego no tiroteio, meu irmão. Bora, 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 bora. Caraca. Ali, tá vindo um cara de escudo, velho. Deixa eu ir pra ali. Ver se tem alguma coisa. Opa! Aí não. Corre. Esquentar o escudo dele. Corre. Isso agora. Show, hein? Matamos o grandão. Vamos pra lá. Meu irmão, tô armado, hein? Vixe. Cara, tô gostando muito desse novo modo. Tá muito interessante, cara. Tá melhor do que aquele outro. Eu esqueci o nome. É o primeiro modo deles. Que era, se não me engano, a invasão. Mas não é a invasão de zumbis, não. É uma invasão normal. Eu não lembro se a nomenclatura é essa. Se o nome é esse, não. Vou queimar esse cara aqui. Que era um mapa fechado e aí você tinha que se defender e eles atacavam. Não, esse aqui não. É uma história. Que você vai progredindo na história. Opa, queimei a... Ó. Toma. Meu irmão, tô muito matador, hein. Meu irmão, tô muito matador. Pegar essa metraca aqui. Ué, meu irmão, quer mais me acertar não. Toma. Vamos pra ali. As aranhinhas sei lá, de ferro, de metal, robô. Ih, meu irmão, vem, vem, vem. Próxima. Próxima. Caraca, meu irmão, ali é o ninho, hein. Toma. Tem mais nenhum aqui atrás. Opa, toma. Caraca. Ai. Ah, salvei, ó, salvo de novo não. Ih, acabou. Toma. Headshot. Caraca, cara, ali é o ninho, velho. Não para. Não acaba. Caraca. Quanta aranha, velho. Ali tá sendo... Tô fazendo um bolo de aranha morta ali, cara. Caraca. Olha lá. Bora, bora. Partiu, partiu. Nossa. Ai, ai. Toma, toma, toma. Nossa, fiquei até meio surdo. Não, não, pegar uma bala aqui, cara. Acabando minha bala. Bora lá. Caraca, mais aranha, não acredito, velho. Toma, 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 toma. Mata geral, mata geral. Isso aí. Tem vivo ali, tem vivo. Caraca. Que legal, o cara deu um chute no outro lá. Vou matando, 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 matando. Meu irmão, fiz fila ali, hein. Tô muito matador. Mata aquele cara lá, ó, que ele dá mais pontos. Mas essa arma de longe é uma bosta. Ui! O cara lança... granada, velho. Vamos ver se eu consigo matar ele daqui. LOL, hein. Long kill. Toma. É um head muito matador. Deixa eu pegar essa sniper aqui. Pera aí. Tem uns bichos ali, ó. Cara, tem que ser de sniper mesmo. Putz, na hora que eu pegar a sniper. Ah, agora eu vou pegar minha sniper. Beleza. Ai, mais aranha. Essas aranhas aqui é diferente, hein. Corre, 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 corre.
Para de me seguir. Beleza, bora lá. Aqui não dá pra entrar. Partiu. Não. Fica com a minha câmera. Caraca, meu irmão! Mata, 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 mata. Opa, foi um, hein? Ai. Carrega, carrega. Engana o gordão. Toma. Partiu. Pô, a galera avisa, né? Quando vem esse tipo de cara aí. Bora lá, equipe. Nível 4, invadir a base. Vamos lá. Opa, foi um já. Tô atirando, tô vendo nenhum cara, tô atirando, cara. Sou muito louco. Acho que tem um gordão aí pelo barulho aí do lançador de granada. Meu irmão! Vai, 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 vai. Mata, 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 mata. Morre, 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 morre. Corre! O cara tá com lançador de chamas. Beleza. Tá um cara ali na escadinha. Opa, sou eu, hein? Head nele, hein? Uma granadinha. Ah, moleque! Na granadinha, hein? Cadê? Quero matar de sniper, cara. Toma! Morre! Já matei um monte. Toma! Caraca, meu irmão! Ah não, agora eu vou usar meus snipes. Ih, tô uma bosta de sniper. Morre, gordão. Então os pequenininhos, gordão, não morre? Eita, lag, hein? Olha lá. Opa, sou eu, hein? Peguei o jeito, hein? Agora é o Red, hein? Ó! Meu irmão, eu tô muito bom nas snipes. Só não tô bom na hora de trocar arma. Bora lá, hein? Opa, mais um, hein? Pra coleção, hein? Ó, levando geral. Ué, errei? Morre. Só de head, hein? Queria matar o gordão, ele. Ah, mataram ele. Tem um cara ali embaixo, hein? Não vou matar ele, não. Ah, tem um ali, ó. Opa! Foi! Cadê? Tem mais não? Agora que tá ficando legal. Ah, tem um ali, ó. Foi! Muito fácil, velho. É tá no bot, né? Apesar que eu fazia muito isso quando eu tava no PVP, cara. Vamos pra lá, vamos pra lá. É o gordão. Ah! Mata, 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 mata. Sem granada. Opa, foi um, hein? Mata o outro ali, ó. Mata os carinha também, que os carinha estão me atirando. Ai, sobe, sobe, sobe. Vai, gordão. Morreu. Mata aquele carinha ali, ó. Toma, no olho. Bonito. Caraca, tem um cara chato ali, ó. Deixa eu ver se eu mato ele. Ah, mataram já. Partiu. Cara, o que, que tem que fazer aqui agora? Ah, tem que destruir aquilo ali. Beleza. Bora destruir. Será que dá pra destruir aquelas paradas ali? Ataque o núcleo. Tem que atacar lá o núcleo. Vou atacar o núcleo, vamos lá. Isso aí. Esse foi fácil, cara. E agora? Ih, a mulherzinha. A mulherzinha desmaiou. Caraca, isso foi engraçado, cara. Vamos destruir o núcleo. Pronto, destruímos.
Putz, mais um. Se aquele foi difícil, imagina esse, cara. São três. Só tem duas pessoas vivas. Cadê meu time? Parada de diamante, não destrói nunca, né? Beleza, foi um. Destruiu o outro agora. Foi outro. Agora lá de cima. Agora o terceiro. O terceiro vai ser difícil. Se demorou o pequeno, imagina aquele grande lá. Porra, depois de muito tiro aí... Nossa, tem mais um, cara. Não. Esse aqui então vai ficar a eternidade. Era pra uma plataforma. Nossa. Esse aqui vai ser sinistro, hein. Parada tampada lá ainda. Caraca, a parada tá tensa, velho. Vai, vai. Ai. Toma, gordão. Ai não, cara. Eu vou morrer, vou morrer. Sai, sai. Sai. Morri. Não. Ah não, cara. Será que tava perto do final? Acho que eu vou voltar, hein. Tem uma ficha aqui. Vou voltar, hein. Pronto, voltei. Opa, trouxe a galera toda de volta. Ah, moleque, agora sim a gente passa, hein. Agora a gente passa. Tem que atirar lá na parada, velho. Atira, atira, atira. Isso aí. Atira, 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 atira. Show, passamos. Nível 6. Beleza. Nossa, são quantos níveis nessa parada aqui? Toma. Uma granadinha aí. Explodiu. Toma. Vou te matar, grandão. Matei. Pô, só tem cara grande agora, velho. E é o cara aí. Sem eliminações, o sinistro é o Red, é o Red. Ui! Sai! Morre! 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 Morreu! Tem mais? Mais um grandão ali, cara. Toma, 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 toma. Matei. Sou muito matador de grandão. Pequenininho aqui, fácil de matar. Cadê? Tá fácil demais, velho. Tá fácil demais. Nossa, eu não falei que tava fácil ali, ó. Segura a granada aí. Ai. Ai, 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 vou morrer, vou morrer. Vou morrer. Ah, morri. Ah, não, cara. Ah não, acho que vou voltar de novo, cara. Vou voltar. Tem que voltar. Tá muito maneiro. Caraca! Vamos dar a volta. Ai, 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 ai. O cara tá com lança-chamas, velho. Morre, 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 morre. Toma. Ai. Morri. Ai, morri. Morre. Matei. Toma, gordão, toma. Na cara, headshot. Deixa eu salvar a mulherzinha aqui. Oi, meu amor. Tá precisando da minha ajuda? Depois te deixo meu telefone. Vamos matar aquele cara ali. Toma na cara, toma, toma, toma. Morreu. Muito matador eu. Vamos. Toma, bombinha. O cara também tem a dele, ele é igualzinho a minha, velho. Cadê? Cadê? Sai daqui, mulher, tá me atrapalhando. Toma. Foi um. Tô muito matador de grandão, velho.
Cadê o outro? Morri agora, ó. Quase. Morre. Do outro lado. Ah, agora eu mato. Toma, foi um. Pô, levei os dois. Aqueles carinha ali, aí, sem graça, querendo me matar. Matar os dois, ó. Matei geral, velho. Pegar a metralhadorazinha básica aqui, simples, leve também, né? Levinha, né? Olha o meu boneco, tá lerdo. Opa, tô chegando, hein? Atiro primeiro, depois pergunto, hein? Morre, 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 morre. Cadê? Matei só um pouquinho. Tem alguém? Não, ali pra baixo não tem. Vamos lá pro, pra aquele navio, sei lá que coisa é aquela ali. Aquele bote gigante. Ai, ai, minha arminha leve. Tem um cara ali. Tem um cara ali e tá de metralhadora também. Vai ser um duelo de metralhadora, hein. Ih, tem um cara do bastão também. Não podia ser fácil, né? Senão não ia ter graça. Vem, tô esperando eles. Distrai eles, mulher. Isso, distrai ele. Vai, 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 vai. Não, distrai ele, mulher. Isso, distrai ele. Foi um. Foi outro. Isso aí, a tática tá boa. Vai lá, distrai o outro. Isso, mulher. Pô, essa mulher é sinistra, hein. Matamos. Tem nada pra cá. Vamos subir ali no barquinho. 46 bala. Dá pra brincar um pouco. Ih, meu irmão, a parada ficou séria, hein? Vamos pegar a munição aqui. Ia pegar a munição, ó. Caraca. Bora, bora, bora. Pô, já acabou? Foi bala muito rápido. Ih, minha bala também tá acabando, ferrou. E agora, José? Tá na pistola. Ai. Ai. Ih, meu irmão, tô desviando de tudo, hein. Quase que eu atiro no míssil ali. Ah, agora eu vou pegar a bala aqui. Cadê? Cadê? Atira, galera. Atira, galera. Vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. Olha o sangue dele indo. É agora, hein. Agora que a gente vai ganhar, hein. Muito desviador de míssil, hein. Vai, vai, vai. Tá. Falta pouco, falta pouco. Opa. Show, hein. Ganhamos. Uhul. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. Se gostaram mais ainda, adicione aos favoritos. Um abração a todos. Obrigado pelo apoio e até o próximo vídeo. Fui!